atenção para o pódio da 44ª prova, 50 metros borboleta masculino, categoria 13 e 14 anos. Chamamos ao pódio para receber a premiação, o quinto colocado na prova, atleta da Winner, com 34 segundos, Luiz Júnior. Quarto colocado na prova, atleta C3, com 34, Rafael Medeiros. Terceiro colocado na prova da Pan Caçador, com 33,03, Guilherme Pereiro. Vice-campeão na prova do C3, com 32,51, João Cruz. Primeiríssimo colocado na prova, com 32,03, atleta da SAM, João Bonini. E 41ª prova, 50 metros, costas.